Muito bem, gente. Esse é o programa Sinap no ar, o programa do Sindicato dos Advogados do Estado do Paraná. A gente quer lembrar você do nosso WhatsApp para você entrar em contato com a gente. Peraí, vou começar de novo, tá bom? Então, vamos lá. Muito bem, gente. Esse é o programa Sinap no ar, o programa do Sindicato dos Advogados do Estado do Paraná. A gente quer lembrar mais uma vez o nosso WhatsApp. Estamos em Curitiba, então o código de área é 41, tá? 99658-6981 para você entrar em contato com a gente. Também o nosso site, né? sinappr.org, né, doutor Vitor? É isso aí. Vamos convidando aí os acadêmicos de direito de Curitiba. Temos uma vaga de estágio aqui no sindicato. Vem estagiar conosco. Mande suas informações para o 99658-6981, gente. E você, advogado e advogada de todo o estado do Paraná, estão convidados a se inscreverem aqui no sindicato. Não há cobrança de taxas. Basta preencher a ficha que o Ney vai colocar aqui, Ney da produção, a ficha. E mande com sua cópia do documento da carteira do advogado e comprovante de residência. Basta isso, preencha a ficha com seus dados e faça a sua inscrição. Gente, vamos ouvir a coluna agora do Direito do Trabalho, né, doutora? Ah, desculpa, tributário, né? Doutora Fabiane Quecate, né? Vem com o Direito Tributário, é isso aí, vamos lá? Assistindo pelo canal 5 da NET, né, CWB TV, e também para todos os nossos ouvintes, né, que estão acompanhando sempre pela Rádio Blitz, né, o programa Sinap no ar. Para quem não me conhece ainda, né, meu nome é Fabiana Quecate, eu sou advogada, tributarista, e como eu tenho dito, toda semana estaremos aqui conversando um pouquinho sobre direito tributário, né? Hoje eu quero conversar com vocês sobre segurança jurídica em matéria fiscal. Quando a gente fala em segurança jurídica, é óbvio que a gente imagina que ela deve ser aplicada para todos os ramos do direito, né? Mas em especial, eu queria conversar com vocês em matéria tributária. Nós sabemos que em matéria tributária, o princípio da legalidade ela é estrita, né? Então, obrigatoriamente precisa estar acompanhando, né, a instituição de um tributo, a majoração de um tributo, precisa estar expresso no texto legal. Pois bem, por falar em texto legal, a gente tem que levar em consideração que o nosso sistema tributário nacional, ele vem descrito, né, na Constituição. Ou seja, na Carta Magna da nossa República. A partir do momento que nós temos normas tributárias de caráter constitucional, então vocês conseguem verificar o princípio da legalidade estrita aplicada em matéria tributária. Além da própria legalidade, o princípio da segurança jurídica acaba estando disposto no próprio texto constitucional, lá no artigo 5º, né, no inciso 36 da nossa Constituição, que lá determina, né, que a lei não pode prejudicar direito adquirido, ato jurídico perfeito e coisa julgada. Então, vejam, nós temos a segurança jurídica elevada a um status constitucional. E para isso, quando a gente faz um desmembramento desse princípio para o Código Tributário Nacional e de uma forma ampla todas as normas de cunho tributário, nós temos
regramentos específicos para evitar a surpresa do contribuinte. Imaginem vocês que toda movimentação, o aumento de uma alíquota, o aumento de um tributo, de uma carga tributária, a instituição de um novo tributo, não pode de forma alguma pegar o contribuinte de surpresa. Ele precisa ter um tempo para se organizar financeiramente para que possa cumprir aquela exigência compulsória, né? Como nós temos lá no conceito de tributos, tributo é uma obrigação compulsória. Pois bem, levando em consideração essa preservação da não surpresa do contribuinte, nós podemos dizer que a segurança jurídica, ela serve para que haja um pouco de confiança do próprio contribuinte no Estado, né? Evitando essa surpresa e dando prazo hábil para essa reorganização financeira para o cumprimento das obrigações. Bom, essa é a regra que nós temos aplicada para o direito tributário. Mas algumas situações muito nos preocupam em relação às decisões, né, do STF. Pois bem, vou trazer para vocês aqui um exemplo que gerou muita discussão agora no final de agosto, porque nós sabemos que é pacificado o entendimento de que não incide as contribuições previdenciárias sobre verbas de caráter indenizatório. Pois bem, tranquilo, sem nenhuma dificuldade em relação a isso. A dificuldade começa quando nós passamos a analisar quais são as verbas de caráter salarial e quais são as verbas de caráter indenizatório. Quando a gente falava a respeito do terço constitucional de férias, né? Tribunal Regional Federal, vários, né, já determinavam que não incidia contribuição previdenciária, né? O próprio TRF4 aqui da nossa região, né, realmente por inúmeras vezes, né, julgou nesse sentido. Quando foi em 2014, veio então o STJ, né, em análise de um recurso especial em caráter repetitivo, né, e pacificou o entendimento de que não incide contribuição previdenciária sobre o terço constitucional de férias, justamente por enquadrá-lo, identificá-lo como sendo de uma verba de caráter indenizatório. E isso estava consolidado em todos os contribuintes, né? Muitos que tinham as ações já transitadas em julgado, ações transitadas em julgado, já aplicavam em sua contabilidade, né, na sua apuração, o não recolhimento da contribuição previdenciária sobre essa verba. Pois bem, isso foi para julgamento de um recurso extraordinário no STF e agora, no final de agosto de 2020, nós tivemos a surpresa, e realmente a surpresa, de que o STF, ele mudou o seu entendimento. Ele foi contrário àquelas decisões em repetitivos do STJ e dos tribunais regionais federais e manteve a constitucionalidade da cobrança da contribuição previdenciária sobre a verba indenizatória relativa ao terço constitucional de férias. Pois bem, isso gerou uma confusão enorme. Por óbvio que isso vai ter muita discussão em relação à modulação disso. Imagine a insegurança jurídica daqueles contribuintes que há muitos anos, inclusive baseado em uma decisão do STJ, né, pacificada lá em 2014, dizendo que não havia incidência, e de repente vem o STF, né, em repercussão geral e
muda esse entendimento? Pois bem, vejam, essas condutas, quando são relativas à matéria tributária, nos surpreendem, né, e nos preocupa muito, porque isso gera toda uma instabilidade, né, no próprio mercado, no próprio desenvolvimento econômico e uma desconfiança do contribuinte em relação ao Estado, que conforme o momento, ele acaba criando um entendimento específico sobre uma matéria e nada impede que amanhã ou depois ele não reforme o entendimento ou, no caso que nós estamos tratando aqui, o próprio STF reformando o entendimento já consolidado pelo STJ. Vejam, essa questão da segurança jurídica, ela é extremamente importante, né? E nós não temos a garantia, a efetividade deste princípio da segurança jurídica que está elencado em texto constitucional, né? Então, é uma pena que realmente isso acabe acontecendo, né? Nós teremos agora que aguardar a modulação dos efeitos pelo STF em relação a essas decisões e o próprio cumprimento, né, das decisões pelos contribuintes, muitos já não faziam os recolhimentos, né, da contribuição previdenciária. Então, nós vamos ter que aguardar agora essa modulação para poder instruir os nossos clientes, os nossos amigos, né, aqueles, né, os nossos alunos, para que adote a medida correta, de forma a evitar que hajam inúmeras autuações pelo fisco exigindo agora o recolhimento de uma contribuição que naquela época havia um entendimento pelo não recolhimento, né? Pois bem, eu espero que esses comportamentos sejam clareados, né, à luz do texto constitucional, né? E efetivamente, quando a gente fala em matéria tributária, que o texto da Constituição seja respeitado, né? Eu acho que esse é um anseio geral e uma preocupação muito grande, porque agora em 2020, inúmeros julgamentos versando sobre matéria tributária estão em pauta no STF. E isso acaba gerando uma instabilidade, um desconforto muito grande, com medo de que essas decisões apressadas, né, possam gerar prejuízos para todos os contribuintes que estão aí lutando na justiça para conseguir diminuir a tua carga tributária, né? Bom, era isso que eu queria conversar hoje com vocês. Eu espero vê-los na próxima semana e um grande abraço a todos. Até a próxima! Para saber mais sobre o Sinap, basta acessar o nosso site, que é o www.sinappr.org, ou siga as nossas redes sociais, o Facebook SinapPR ou o Instagram @sinap_oficial. E siga o nosso canal no YouTube, SinapPR. E para fazer parte, basta entrar no nosso site, preencher a ficha de inscrição na página principal e encaminhar para nós no WhatsApp 419-9658-6981. O Sinap em defesa da classe e informação à população. Bateu a fome? Então anote esse número aí, 3085-9066, 3085-9066, X Gaúcho, o melhor hambúrguer de Curitiba. Ligue agora e peça o seu, 3085-9066. Ah, esse número também é o WhatsApp, hein? Não passe fome, passe no X Gaúcho, anote o número aí, 3085-9066. 3085-9066, X Gaúcho. Que delícia!
Garanta a segurança da sua família, do seu patrimônio e da sua empresa. Fale com o Machado na Interportal. Câmeras, inclusive com infravermelho para uso noturno, portões eletrônicos, interfonia, cerca elétrica e muito mais. E a Interportal. Interportal, atendendo a Grande Curitiba. Anote já esse número. Segurança é tudo na vida. A Zaido Contabilidade é uma empresa idônea, com foco na qualidade de gestão contábil de empresa de Curitiba e região. Serviços contábeis para advogados, reestruturação societária, com o objetivo de reduzir sua carga tributária, fóssil de serviço, adição e alteração de sócios e serviços na sociedade, contabilidade gerencial, auxiliamos seus gestores na tomada de decisão, aplicativo Zaido Empresas, análise financeira na palma da mão, contabilidade especializada em escritórios jurídicos. Acesse www.zaido.com.br ou ligue 41 3027 9555. Você que está nos assistindo pela CWB TV, canal 5 da NET, você que nos ouve pela rádio Blitz do Sucesso, muito obrigado pela sua sintonia, tá? A gente ainda tem bastante informações para trazer para você, mas antes, te lembrar aqui do nosso WhatsApp 419-9658-6981. Fique à vontade para participar e dar a sua sugestão ao programa Sinap no Ar ou conversar com a gente sobre o motivo que você quiser. Mande foto, né? Mande imagem de onde você está assistindo o programa. Nós gostamos de ver o pessoal participando. Tira uma foto aí do ponto turístico da sua cidade. Se for o caso, até a produção, podemos colocar por imagem na CWB TV. Outro dia, ou a Célia, pelo menos citar, né? É, porque a Célia lá do Rio de Janeiro, ela mandou uma foto aqui pra gente, que acabou publicando, até porque ela pediu. Ah, se espera, não coloca no ar, mas olha aqui, ó, ela estava no Rio de Janeiro, na beira da praia. E obrigado pela audiência. Muito bem, acadêmicos e acadêmicas de direito aqui de Curitiba, né? Venham fazer o estágio, tem uma vaga aqui esperando por vocês, né? É pelo nosso WhatsApp que você manda suas informações, 996586981, né? E ainda convidando você, empresário, né? Venha aí participar, ter um apoiador cultural aí, divulgar o seu produto. Que legal. Principalmente se for na área de direito, né? Só não podemos divulgar escritório de advocacia, que a OAB nos impede, né? E cigarro. Cigarro não. Porque eu odeio não. Cigarro. Eu odeio, não quero saber de cigarro. O resto pode, né? Muito bem. Doutora Rosélia Furman, Direito Previdenciário, com a sua coluna, por favor. Transmitido pela CWB TV, canal 5 da NET, pela equipe do Sinap no Ar, na pessoa do Dr. Vitor Hugo Loureiro, agradeço e estendo os cumprimentos a toda a equipe do Sindicato dos Advogados do Paraná, do qual tenho a honra de fazer parte. Estendo os cumprimentos à doutora Simone, ao Santos, ao Ney Daniel, ao João, que nos auxiliam, e trazemos para vocês novidades, trazemos para vocês a cada encontro uma temática extremamente relevante e de importância para todos aqueles que se enquadram nos requisitos legais, a todos aqueles
que se enquadram na temática e buscam mais informações, buscam saber se o tema abordado, se ele se enquadra exatamente naquela situação que o trabalhador está vivenciando. Então, este é o momento para todos vocês nos acompanharem, enviarem as sugestões para o nosso próximo programa. Eu sou a Rosélia Furman, sou advogada previdenciarista, mestre em Direito, e a cada semana estou aprofundando o conhecimento e abordando temas importantes, principalmente após a reforma que acompanhamos e tivemos a reforma previdenciária tão importante para o nosso país. Mas antes de falarmos sobre o auxílio acidente, eu gostaria de trazer uma curiosidade para vocês. Vocês sabiam que aproximadamente a cada 40 segundos um acidente de trabalho acontece no nosso país? Isso é extremamente importante. A gente sabe que as grandes empresas, elas tomam, na medida do possível, as providências, mas é impossível não acontecer. Então, diante disso, nós asseguramos a todo trabalhador a importância do conhecimento e levamos a informação de que aquele trabalhador, aquela pessoa que foi acometido, que sofreu uma lesão, ela tem direito ao auxílio acidente, desde que ela esteja contribuindo, ela esteja segurada na Previdência Social, ou então que ela esteja no período de graça, que a gente chama, até 12 meses pela lei, e após alguns meses, depois dos 12 meses que é requisito na lei, deverá ser comprovado que aquela pessoa não conseguiu ainda um novo trabalho e que ela faz jus àquele período de graça, aquele período especial, ao benefício requerido diretamente ao INSS ou através de um advogado previdenciarista que irá assessorá-lo. Pois bem, hoje eu trago para vocês o CAPT da Lei 8.213 de 91, no artigo 86, vocês que quiserem acompanhar, aborda o que é o auxílio acidente e quem tem direito. Vocês sabem que é um benefício previdenciário de cunho indenizatório. Rosélia, por que indenizatório? Porque vejam vocês que as pessoas que sofreram uma lesão que as torna impossibilitadas de retornar a exercer a mesma função, elas têm direito a uma indenização. Isso porque esse trabalhador, ele não pode ficar prejudicado, ele não pode ficar desassistido, de certa forma, pelo fato ocorrido. Sendo devido ao segurado acidentado, quando, após a consolidação das lesões decorrentes do acidente de qualquer natureza, resultarem em sequelas que implicam na redução da capacidade para atividade laborativa habitual que ele exercia diariamente. Citamos aqui para vocês um exemplo de um trabalhador que trabalha numa grande empresa, numa madeireira, numa serralheria, e por um acidente, de forma inesperada, ele perde um dos membros do corpo e com isso ele ficou afastado, ele está em tratamento ou ele já tem posse de um atestado médico que assegura que essas lesões, elas são irreversíveis, ou seja, tendo esses requisitos legais preenchidos,
o trabalhador, certamente ele irá buscar o auxílio doença ou ele tem a prerrogativa de já requerer de imediato o auxílio acidente. Ele pode ser, então, após cessado o auxílio doença ou ingressar direto ao INSS solicitando esse benefício. Alguns dos requisitos, vocês devem estar se perguntando, Rosélia, quem tem direito? Quais são os requisitos? Então, tem direito à concessão do auxílio acidente o empregado urbano, o rural, o doméstico, o trabalhador avulso e também aqueles que são segurados especiais. Vejam vocês que há também algumas impossibilidades de requerer esse benefício. Estamos falando do segurado facultativo e do contribuinte individual. Os requisitos: ter a qualidade de segurado, estar contribuindo com a Previdência Social, ter sofrido acidente de qualquer natureza de forma irreversível, tendo sido caracterizado lesões importantes e que deverá esse trabalhador, após o requerimento do auxílio acidente, certamente como outros benefícios, ele passará por uma perícia, do qual um perito do INSS irá consultá-lo e, mediante uma perícia, será constatado se há possibilidade ou não de retorno, se aquela lesão que foi consolidada, ela tem características de permanência e de irreversibilidade, ou é possível, após alguns meses, retornar ao trabalho. Vejam vocês que é importante esclarecer que esse cálculo que é realizado pelo INSS, ele será computado, ele será fechado e depois de realizado todos os cálculos, esse trabalhador, conforme o rol da lei, ele terá direito a 50% do valor calculado de todas as contribuições, respeitado dois requisitos. Vejam vocês que, se as contribuições foram realizadas de julho de 1994 até a medida provisória que aconteceu em novembro de 2019, será realizado os cálculos com critérios no direito assegurado anterior à medida provisória. No entanto, se esse acidente ocorreu após a medida provisória que entrou em vigor em novembro de 2019, nós estamos dentro dos critérios da medida provisória vigente. Importante falar isso porque antes havia a possibilidade dos cálculos serem realizados com base em 80% das maiores contribuições, descartava-se as menores. Agora não, mudou as regras. Então, com isso, passamos a ter novos cálculos. E com isso, é importante sempre falar para vocês que dos cálculos realizados por um advogado previdenciarista, quando o trabalhador está sendo assistido por um advogado, depois de computado o valor do benefício, o trabalhador terá direito a 50%, dependendo de quando que foi acometido, de quando que foi esse acidente. Temos outras peculiaridades para falar, daremos continuidade nos nossos próximos encontros e desde já eu convido a todos vocês para estarem nos acompanhando. Um grande abraço a todos e até o nosso próximo programa. Tchau, tchau!
pessoal, sou Simone Charão, delegada sindical do SINAP. Venho trazer breves informações para vocês em relação à nossa atuação perante a classe. No decorrer do ano, com o caos causado pela pandemia do Covid, sofremos diversas paralisações nos setores econômicos e nas atividades de trabalho. O SINAP luta pela classe através dos dissídios coletivos para os advogados e advogadas. Em relação aos nossos sindicalizados, puderam contar com a nossa luta e atuação perante os seus líderes, tanto das empresas privadas como empresas de economia mista. Para saber mais sobre o Sindicato dos Advogados do Estado do Paraná, basta acessar o site do SINAP localizado na tela e venha fazer parte. Filie-se! Pois o sindicato é uma grande ferramenta para os trabalhadores. Bateu a fome? Então anote esse número aí, 3085-9066, 3085-9066, X Gaúcho, o melhor hambúrguer de Curitiba. Ligue agora e peça o seu, 3085-9066. Ah, esse número também é o WhatsApp, hein? Não passe fome, passe no X Gaúcho. Anote o número aí, 3085-9066, 3085-9066, X Gaúcho. Que delícia! Garanta a segurança da sua família, do seu patrimônio e da sua empresa. Fale com o Machado na Interportal. Câmeras, inclusive com infravermelho para uso noturno, portões eletrônicos, interfonia, cerca elétrica e muito mais. E a Interportal. Interportal, atendendo a Grande Curitiba. Anote já esse número. Segurança é tudo na vida. A Zaido Contabilidade é uma empresa idônea, com foco na qualidade de gestão contábil de empresa de Curitiba e região. Serviços contábeis para advogados, reestruturação societária, com o objetivo de reduzir sua carga tributária, fóssil de serviço, adição e alteração de sócios e serviços na sociedade. Contabilidade gerencial. Auxiliamos seus gestores na tomada de decisão. Aplicativo Zaido Empresas. Análise financeira na palma da mão. Contabilidade especializada em escritórios jurídicos. Acesse www.zaido.com.br ou ligue 41 3027 9555. A entidade de classe SINAP agora está na TV, na CWB-TV, levando informações do mundo jurídico para toda a população. É preciso apoio e incentivo para a valorização deste projeto, pois o compartilhamento, a difusão, o acesso à cultura, às artes, à memória e ao conhecimento é um direito constitucional e condições fundamentais para o exercício pleno da cidadania. Você que nos assiste, convidamos para que faça parte de um dos incentivos culturais ao programa e assim fazendo parte do crescimento do projeto. Apoie o crescimento do programa aos paranaenses e a toda a população brasileira. Bom, chegamos ao final, o último bloco desse programa SINAP no Ar, que é o programa do Sindicato dos Advogados do Estado do Paraná. Um programa bastante movimentado e interessante. Muito hoje, bom, né? Vários colunistas. Quero agradecer a todos do fundo do coração. E a entrevista da doutora Mariane Josniak, que é promotora do Ministério Público do Trabalho, né? Gentilmente esteve até na nossa posse, né? Da nova diretoria. Muito obrigado. Gente, muito obrigado a todos que nos assistem, que nos ouvem, pela paciência do programa, né? Um programa de 2 horas, né? Não. E olha, os colunistas, né? Tento fazer aí o mais breve, mas é muita matéria. Interessante, né? Mas temos recebido elogios, o programa tem crescido a audiência, é isso que nos satisfaz, tá bom? Que Deus abençoe a todos, estamos encerrando o programa, agradecemos, uma boa semana a todos, tá bom, gente?